FM 92.7. Dá gosto ouvir. Caros camaradas e amigos, quero saudar todos os presentes, em especial todos os autarcas, todos os dirigentes, deputados, membros do governo, presidente da Federação do Porto, Dr. Manuel Pizarro, e uma saudação especial para a candidata do PS, Otávia Clemente. E para o secretário-geral e atual primeiro-ministro de Portugal, António Costa. Obrigado por estarem hoje aqui a dar mais uma vez provas da força, da dinâmica e da capacidade de mobilização do Partido Socialista. Começo por felicitar o trabalho levado a cabo pelo Governo de Portugal, liderado por António Costa. Finalmente foram repostos os direitos, liberdades e garantias dos cidadãos consagradas na Constituição e que nos permitem acreditar num país mais justo e equilibrado, onde há uma preocupação evidente na criação de um sistema equitativo. Conseguimos hoje vislumbrar um presente e um futuro mais risonho para os nossos filhos, num país mais bem preparado e estruturado para enfrentar os futuros desafios. E os desafios que hoje a Amarante enfrenta também são imensos. E só com a candidatura do Partido Socialista reúne condições para enfrentar esses desafios. Essa candidatura é liderada por Otávia Clemente. Uma candidata com grande experiência autárquica, como vereadora, vice-presidente da Câmara e como líder da Assembleia Municipal. Otávia Clemente tem provas dadas da sua competência e dedicação ao Conselho de Amarante. Mas para derrotarmos a demagogia, o populismo e o despesismo, para derrotarmos a ausência de projeto de desenvolvimento sustentável para o Conselho de Amarante, para derrotarmos a constante tentativa de manipulação dos eleitos por parte da coligação CDS, PSD ou PSD-CDS. Mas para isso, amigos e camaradas, para isso é preciso que todos se envolvam. O vosso apoio e o vosso voto é fundamental no próximo dia 1 de outubro para que o Partido Socialista reconquiste a Câmara Municipal de Amarante. A coligação que dirige a Câmara atualmente tem uma liderança desorganizada, tem mentido aos amarantinos, não cumpriu nenhuma das promessas sensacionalistas que anunciou no manifesto eleitoral há 4 anos atrás. Há mentira do Parque Florestal, do Pavilhão Matiosos, da reabertura da linha do Tâmega, da Universidade, tantas outras. Continua a mentir descaradamente quando dizem que diminui a dívida municipal. Uma dívida que em 2013 não existia, tendo em conta os ativos financeiros. Escondem sim aos amarantinos que até este momento pediram autorização para empréstimos que ascendem os 20 milhões de euros. Repito, 20 milhões de euros. Temos o dever de resgatar a Câmara Municipal de Amarante das mãos deste executivo despesista e especialista em implementar medidas a bolso e a governar sem qualquer orientação estratégica. Apelo a todos os presentes que participem ativamente nas iniciativas desta candidatura, no esclarecimento e no apelo ao voto, a todos os seus familiares, aos amigos, aos vizinhos, com a firme certeza de que o projeto do PS é o melhor projeto para a nossa cidade. E com o empenho de todos vamos chegar à vitória. Contamos com a colaboração de todos para vencermos nas próximas eleições autárquicas a 1 de outubro. Viva o PS! Viva!